Olá, eu me chamo Rosane e estou aqui para conversar um pouquinho sobre a flauta. Bom, nós já gravamos alguns vídeos falando sobre a flauta e a explicação de algumas notas. Nós já aprendemos a nota Si, a nota Lá, a nota Sol, a nota Dó e a nota Ré. Se você perdeu algum desses vídeos, volta que eles estão lá, tá bom? Bom, na última aula eu prometi que eu ia falar sobre uma música que a gente acabou de aprender, que é o We Will Rock You. Só que dessa vez você ia tocar sozinho. Então, para não perder muito tempo, vamos lá para essa música? Eu espero que você toque e não esqueça de respirar. Fora toda a técnica que a gente conversou, a respiração é fundamental nos instrumentos de sopro. E a flauta é um instrumento de sopro. Apesar de ser de bocadura leve, ela necessita muito de respiração. Bom, vamos lá? Nós vamos tocar a flauta, lembrando de respirar, lembrando de tocar tudinho, juntos. Vou fazer a posição e você tocando, tá bom? Conseguiu tocar? Se não conseguiu, volta, tantas vezes for necessário, não se cobre. Tenta, o importante é não desistir, tá? Bom, nós usamos todas as notas que a gente aprendeu até aqui. E eu acho que você deve estar com alguma dúvida em relação ao seu instrumento. Eu não sei se você prestou atenção ou não, mas tem uma letrinha bem aqui atrás, ó. Você já tinha prestado atenção nessa letrinha? Olha aqui, em cima dessa notinha aqui, ó. Tem uma letrinha. Na sua flauta, tem um G ou tem um B? Isso tem diferença? Será que muda alguma coisa na flauta? Bom, muda tudo. A minha flauta, essa que eu estou usando para dar aula, ela é germânica. Mas eu vou confessar uma coisa para vocês. Eu prefiro a barroca. Ah, entendeu por que um B e um G? Bom, a flauta germânica ela é mais nova, ela foi feita especialmente para didática escolar. Ela tem fácil digitação e ela é feita para dar aula, para se aprimorar e talvez ir para um outro instrumento que usa a mesma técnica, como por exemplo o saxofone, que a posição das notas é bem semelhante à flauta. Mas a flauta doce, o instrumento original e profissional é barroca. E isso muda um pouquinho, algumas coisas dentro do instrumento. Eu vou mostrar para vocês duas flautas. Apesar das duas parecerem iguais, de corpo em geral, elas têm uma pequena diferença em duas notas embaixo dela. Veja que dois furinhos estão trocados. Esse furinho é menor e esse é maior, mas nessa já está ao contrário. Esse furinho é maior e esse é menor. Isso modifica 100% as notas daqui para baixo. As notas que a gente aprendeu até agora não são diferentes, é da forma que a gente aprendeu mesmo. Mas na flauta barroca, a postura aqui embaixo é diferente, ó.
As próximas notas têm uma postura diferente. Já nessa, na germânica, e é a que mais vende no nosso país, a postura é assim, ó. A próxima nota seria essa mãozinha aqui. Hoje a gente não vai falar sobre essas notas, mas é importante que você comece a observar a diferença da germânica, que tem um G, e da barroca, que tem um B. Se você ainda não comprou uma flauta e está na dúvida, eu sugiro que você compre a barroca, porque ela é original, ela é a flauta profissional e a afinação é 100% da flauta barroca. Mas, se você tem uma flauta germânica, não tem problema, você também vai tocar flauta, também vai conseguir afinar, só que vai ter que prestar atenção em algumas notas para você chegar no tom certo, tá bom? Essa é a diferença das duas notas, germânica e barroca. Todo músico sempre consegue assimilar e gostar mais da barroca, pela sua história, pela sua antiguidade. Já a germânica, como eu falei, ela facilita para outros instrumentos. Então, se você tem a intenção de aprender a flauta para tocar um outro instrumento, talvez ela seja melhor para você, tá bom? Não vou entrar hoje na parte teórica do instrumento, mas nos próximos vídeos pode ter certeza que a gente vai conversar mais sobre isso, tá bom? Bom, dando sequência ao que a gente estava combinando e conversando, nós vamos tocar mais uma música. Essa música, ela é muito famosa na flauta e todo bom flautista, ou melhor, todo músico que aprendeu a tocar a flauta vai querer tocar essa canção. Ela é bem antiga, ela é parte de uma música clássica, um trecho de uma canção, né, de uma sinfonia, e ela é do compositor que até hoje a gente pode dizer que ele é muito famoso. Você já ouviu falar sobre o Beethoven? Bom, na flauta a gente pode tocar a Nona Sinfonia. Todo flautista sabe um pouquinho, um trechinho da Nona Sinfonia na flauta, e hoje a gente vai aprender. Nona Sinfonia, ela é uma das canções, é a nona canção, né, que Beethoven fez quando ele estava 100% surdo. Ela é linda e eu gosto de pensar que ela é fácil, não porque ele estava surdo quando ele compôs, mas porque as notas são de fácil sentir, elas são orgânicas. Conforme a gente vai ouvindo a música, uma nota sugere a próxima, né? Não sei se por conta do tempo, não sei se é porque a maioria das pessoas já ouviram essa canção, mas eu gosto bastante dela. E também é super legal falar que você está tocando uma música clássica de Beethoven. Eu vou tocar hoje a Nona Sinfonia de Beethoven, né? Nós vamos tocar uma versão um pouquinho mais agitada, mas com todas as notas que a gente aprendeu até aqui. Essas da mão de baixo, a gente ainda não vai aprender, tá bom? Então vamos lá. Nona Sinfonia usa a primeira nota que nós aprendemos na flauta, que é a nota Si. Depois, ela vai fazer uma sequência de notas. Si, do, ré, ré. Eu gosto de trabalhar ela depois de um tempo na flauta, porque ela vai fazer movimentos que a gente vai precisar abrir a mão várias vezes e voltar para a postura correta. Então, vamos lá. Lembra de tudo que a gente aprendeu até aqui. Parte gordinha do dedo, tem que voltar. Eu não posso pular um dedo para a posição errada. Ele sempre se mantém onde ele estava. Então, o dedo de cima, se eu vou fazer o do, eu tenho que trocar esse dedo. Si, do, ré, ré, vou voltar. Do, si. Ok? Eu vou falar de novo as notas e você vai tocar comigo, tá bom? Si, do, ré, ré. Do, si, lá. Vamos de novo? Si, do, ré, ré, do, si, lá. Conseguiu até aí? Vamos de novo? Si, do, ré, ré, do, si, lá. Eu posso tocar com você? Vamos fazer só esse trecho? Então vamos juntos. De novo? Lembra que na flauta nós vamos usar o movimento do tu.
o ar ele se mantém e você vai fazer o tu. Lembrou disso? Para que o som não fique espaçado. Se você estiver tocando assim, o som não fica limpo. Mantém o ar, muda as notas e ao mudar as notas usa o som do tu. Pratique várias vezes esse movimento de troca de dedo. Depois que você praticar várias vezes esse movimento de troca de dedo, lembra daqui, ó. Tu. Lembrei do tu? Não esqueça de respirar. Toda vez que você sentir falta de ar ou você achar dificuldade em alguma nota, provavelmente você não está tocando e não está respirando da forma correta, tá? Lembra que o ar tem que girar na flauta, tá bom? Vamos lá? Agora nós vamos seguir. Sol, sol, lá, si, lá, lá. Entendeu a frase que a gente seguiu? Então, vamos repetir só esse finalzinho. Si, do, ré, do, si, lá, nós já fizemos. Sol, lá, si, lá. De novo. Sol, lá, si, lá. Então, vamos lá. Sol, lá, si, lá. Sol, lá, si, lá. De novo. Sol, lá, si, lá. Esse trecho é mais simples, porque você vai subindo os dedos, né? Então é tranquilo. Se você conseguiu fazer esse comecinho, esse aqui tá tranquilo. E o mais legal, você praticamente tirou a Nona Sinfonia inteira, porque só tem agora uma frase que a gente vai aprender nova. Quer ver? Repete. Agora a gente só tem que somar esse finalzinho. Si, lá, sol. De novo. Si, lá, sol. De novo. Si, lá, sol. Bom, primeira frase da Nona Sinfonia você já aprendeu. Segunda frase da Nona Sinfonia já aprendeu. A quarta a gente vai aprender agora. E a última você também já aprendeu. Porque é essa aqui que a gente fez agora. A Nona Sinfonia termina dessa forma. Agora vamos para a parte que a gente ainda não aprendeu. Eu vou tocar ela inteira e quando chegar na terceira parte, você vai ver que a técnica está um pouquinho diferente e a gente vai ter alguns movimentos a mais, tá bom? Então vamos lá. Opa! Tem um trecho todo diferente, né? Esse é o próximo trecho que você vai aprender.
Aprendendo ele, pronto, você já tem a Nona Sinfonia inteira. Ela é uma das músicas mais tocadas porque, sim, ela é uma das mais fáceis. Vamos lá. A quarta parte que ficou faltando, as notas que nós vamos usar é essas. Lá, si, sol, lá. Vamos de novo? Lá, si, sol, lá. Mais uma vez. Lá, si, sol, lá. E agora a gente vai fazer uma notinha rápida. Si, do, si, de novo. Si, do, si, mais uma vez. Si, do, si. Por que eu falo que ela é rápida? Porque além do movimento, né, da nota ser realmente uma figura rítmica rápida, nós vamos trocar o dedo. Então, nós vamos fazer esse movimento aqui, ó. Si, do, si, do. Nós já estamos aprendendo uma técnica mesmo, né? A gente está começando a facilitar. Então, lembra que quando você for fazer a troca, deixa o dedo próximo da onde está a próxima nota. Aqui, ó. Si, do, si, do. Abrir um pouquinho, já tem o tempo suficiente para o ar passar por aquela notinha, tá? Eu vou fazer o movimento maior. Você não precisa fazer dessa forma, tá bom? Pode fazer ele menor. Então, vamos lá. Si, do, e a gente vai voltar para o si. Si, do, si, seguiu. Sol, lá, si, do, si, sol, lá, si, do, si, sol, lá, si, do, si. Próxima frase. Lá, sol, lá, ré. Lá, sol, lá, ré. De novo. Lá, sol, lá, ré. Então, vamos fazer juntos toda a frase. Eu vou falar, você vai fazer. Depois eu vou tocar e você toca junto comigo, tá bom? Então, vamos juntos. Lá, si, sol, lá, si, do, si, sol, lá, si, do, si, sol, lá, ré. Vamos tocar juntos? 1, 2, 3 e... É só ligar as outras partes que a gente já fez. Pronto, você já está pronto para tocar essa música com playback. Vamos lá? Conseguiu tocar junto? Não conseguiu? Não tem problema. Diminui um pouco o andamento do vídeo nesse trecho. Coloca ele mais lento e vai acompanhando com calma, tá bom? O importante sempre é que o som saia doce e você sinta prazer ao tocar, tá bom? Bom, esse foi mais um vídeo que eu gostaria de agradecer e espero que você tenha conseguido tocar a Nona Sinfonia de Beethoven, tá bom? Beijo, tchau!